Doido na companhia. So you're on the CXO having it now. Vai se entregar à Polícia Federal. Hora de fazer luta para a guerra ficando e falou nos negros. O Zira do Talur do Ou. E jogo. Já, né? Que você não tá no mau. Não, o que mau lado, não, mas. Que tá mochendo. Está no Jojo, na Elasazazazinha, o Samu Fizaval, no Cadovis, Nijá. Promos, vai ser o Juli. Arifa, Nijanda, Nijdips, e o Azir, Nijabacalu, Luz, Nijdzir, Seu. Tago, Nijd, Se. Oi, Rita, Roda, Nijd, Gumos, do Nijd, Bunda, Nijd, Kermê, Daniel, Joi. Não, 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 Até não arcar o fui em Rita Runes. Fudo, raca, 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 Ai, se levou com uma vrede e o... Arão, ai! Dame, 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 meu Deus do Ojo! Opa, aí! Turbo! Sobre a passão é cílio, sai... Ele e o Ida foi... Strike. Oh,